Fala galera, tô aqui mostrando pra vocês, ó, o meu rifle aqui da CBC, né? É um rifle aí que ele utiliza a sua balística é 4,5 mm. Eu tô equipado aqui com uma luneta da Rossi, né? Essa luneta é uma bem simples, né? Ela é 4x20. Depois eu pretendo adquirir uma melhor, né? Mas por enquanto, pra mim tá iniciando aqui no esporte, eu comprei essa daí. Vocês podem ver, é uma bela carabina. Esse acabamento dela aqui de madeira, viu, ó, muito boa qualidade a madeira. Tô utilizando aqui dois tipos de munição. No caso essa aqui, ó, de 4,5 mm, que tem uma maior precisão. E essa aqui que é uma da Chacal, que é também 4,5 mm, mas ela é um pouco mais pesada. Então ela acaba sendo melhor aí pra você tá destruindo alvos. Ela causa um dano melhor pros alvos. Vou demonstrar depois para vocês alguns tiros aqui, viu, pessoal? Então tá aí, ó, carabina CBC B12, o rifle também. Bom, pessoal, tô aqui com a carabina CBC B12, né, de madeira. Vou estar mostrando aí para vocês a balística dela no alvo mais ou menos ali a 10, 12 metros. Eu calibrei a minha luneta a essa distância, né? Então é isso aí, pessoal, vou estar disparando três disparos ali e acertando aqueles três alvos ali, ó. Então é isso aí, pessoal, é pra vocês aí, ó, carabina CBC 4,5 mm, entendeu? Com luneta 4x20. Vou mostrar lá só pra vocês verem o último alvo que eu acertei, ó, o estrago que ela fez. No caso, uma latinha de cerveja. Ali, ó.